Abaixei esse jogo do Bolsonaro. Vagabundo! Acabou! O Brasil é uma virgem que todo tarado de fora quer. É verdade, eu concordo. Você calha a sua boca, viu? Fica... Mas não tô aqui pra brigar. Você... Mas eu tô! Comunista! Estados Unidos, acima de tudo. Estados Unidos, acima de todos. Boi, você calha a sua boca! Vagabundo, bandido! Vou mandar esse jogo pro meu... Os dando do o jogo vai fudido, como é que... Que isso? Que porra? Por que, que o Bolsonaro é roxo? De novo, levanta! Levanta! Pare com essa puta! Por que, que ele tá tão pequeno, véi? Fazendo um... Que isso? Ficou de quatro! E essa máscara aí, hein? Seu fudido! A gente essa miséria! Vagabundo, bandido! Adorei esse jogo! Comunista!